E 18 pela Rádio São Bento FM, pela TV SB1, começa mais um programa Meio Dia Agreste, destacando tudo o que acontece em São Bento do Uni, especialmente aqui em cima, ó, 22ª Corrida da Galinha, que começou ontem com a Feira da Avicultura com a abertura, e a gente vai trazer todas as imagens, entrevistas especiais que só da Corrida da Galinha tem, que é nossa TV SB1. Boa tarde, Rizângela Espíndola. Boa tarde, Motinha. Boa tarde a todos os nossos ouvintes da Rádio São Bento, mas também você. Boa tarde, que está aí pelas redes sociais, né, a gente compartilhando. Diz aí, ó, Rizângela Espíndola, Motinha estão ao vivo. Compartilha aí também, para mais gente ver esse programa especial da nossa festa querida, a Corrida da Galinha, Motinha. Pois é, e ontem foi especial o programa, porque tivemos logo assim que acabamos o programa, eu fui dar uma olhada em casa, eu assisto, porque aqui não tem condição da gente assistir, perceber, mesmo tendo aqui os aparelhos que nos retransmite aqui as imagens, tinha 2.000 visualizações só assim que acabou o programa. Então uma audiência muito grande ontem, a gente chegou a 89 pessoas ao vivo assistindo o programa, 2.000 durante o decorrer, acho que hoje ela já deve ter passado aí de 3.000, a noite estava com 2.500 pessoas assistindo o programa de ontem, exclusivo Corrida da Galinha. E hoje tem muita entrevista, muita coisa boa, muitas matérias sobre a Corrida da Galinha, tem um momento nostalgia da Corrida da Galinha. A gente vai mostrar aqui imagens de outras corridas, de outros eventos que fizeram a Corrida da Galinha chegar a esse tamanho enorme que tem no Brasil. E mais, tem polêmica hoje. O cantor Túlio Milionário, que vai cantar em São Bento do Uno, o cantor beijoqueiro, está sendo processado por uma fã que beijou ou que ele a beijou no palco. E a gente vai trazer aqui, inclusive, a entrevista exclusiva da fã que, né, teve aí um beijo, não sei se foi ela que beijou, ele que beijou, sei que o beijoqueiro vai vir para São Bento, teve em Belo Jardim, e a gente já vai trazer aqui as imagens, a reportagem só na TV SB1. Mas para começar, vamos chamar, ontem teve a abertura da Feira da Avicultura e as imagens exclusivas de Naldinho, que esteve fazendo tudo de melhor da Corrida da Galinha, da Feira da Avicultura, você vê agora na tela da TV SB1. Está mostrando essas filmagens, já a Pitu está presente, ó, na Corrida da Galinha, tem Pitu, Adalberto, que é, esse rapaz é Adalberto, ele é diretor
de vendas da Pitu, lá de Belo Jardim. Ele é quem está fazendo. Pitu maravilhosa, Pitu de graça. Tem cerveja de graça, tem palestra, olha aí, ó, palestras lá no simpósio da Feira da Avicultura, no auditório. Teve o Cordel Encantado apresentando aí, ó. O Cordel Encantado de São Bento do Mundo se apresentou. Ah, o Sopo Suave estava se apresentando também. E a prefeita Débora Almeida fez a abertura ontem. Pois é, Maltinha, muito prestigiada não foi essa feira, essa abertura da quarta-feira, né? E a avicultura do Agreste foi bem prestigiada, viu? Muita gente lotou lá as acomodações. Era muito bonita a estrutura. A gente até parabeniza, foi muito bonito, viu? Muitos políticos, personalidades, avicultores, né? Do sítio também, da zona rural. Muita gente veio conferir essa abertura. Que valoriza, né? É um importante espaço para a valorização, né, Maltinha? Pequenos, mas também dos grandes produtores, mas também dos pequenos. Foi muito boa essa abertura. Foi a largada oficial da Corrida da Galinha. Pois é, eu estou aqui do meu lado aqui, ó. Vocês podem observar entre a Rizângela, tem o nosso púlpito aqui e a gente tem aqui o telefone que vai nos passando aqui, quem está ao vivo, quem pode escrever, como Maria José e Rosimério. Daqui a pouquinho eu vou passar, porque também, como Maria José disse, a população cobrou aqui no nosso programa, a gente passou a cobrança no ao vivo de Maria José, de Jackson, e a prefeitura resolveu um problema, a gente vai trazer a matéria daqui a pouquinho. Mas antes, a TVSB não esteve fazendo entrevista, eu estive com o Naldinho ontem entrevistando personagens da Feira da Avicultura. E nós conversamos ontem com o secretário Bruno Chuamba, que é secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado de Pernambuco. Ele veio representando o governador, falou da sua impressão da Feira da Avicultura e recebeu um pedido ontem, Rizângela. A gente comenta logo após a entrevista. Ele recebeu um pedido da prefeita Débora Almeida para que, já aqui em São Bento, ontem foi dito também que São Bento não é mais a quarta maior cidade em produzir ovos. É a terceira no Brasil agora. Só tem duas à frente. E aí teve um pedido exclusivo da prefeita Débora Almeida para que o Bruno Chuamba, que é secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado, pudesse intervir ao secretário de Educação e ao governador Paulo Câmara para que a Escola Técnica Eduardo Campos de São Bento do Una pudesse fazer um curso de especialização na área de avicultura, já que tem tantos avicultores. E aí a gente conversou com ele, conversou sobre política, conversou sobre economia, e a gente vai passar a entrevista daqui a pouquinho na TVSB Una, mas veja a importância. Tanta avicultor em São Bento, tantas granjas que tem em São Bento do Una, precisa de mão de obra qualificada. Mas que ideia boa, né? Esse pedido veio bem a calhar, como você disse. A nossa escola técnica já traz diversos cursos ótimos, excelentes, né? Como o técnico de enfermagem, né? Agroecologia, né? Rede de computadores. E ótima essa ideia de acrescentar, porque sempre é bom, né? A gente está acrescentando, principalmente nessa área. Somos o terceiro produtor do Brasil, viu? Não é do Brasil. Nordeste, não é de Pernambuco. Roberto Freire. Geraldo Freire, ele destacou realmente, ele dizendo que, fazendo esse questionamento mesmo ao presidente Davi, realmente é São Bento do Una, tem essa importância nessa área do ovo, e ele dizendo, tem, somos o terceiro, éramos o quarto, mas terceiro agora. A produção está crescendo cada vez mais, então já estamos no terceiro e estamos encaminhando para o segundo. Vamos ouvir o secretário de Estado, nada melhor que Bruno Chuamba, secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado, falando um pouquinho, e tem mais, tem uma entrevista também com o pessoal da TUS, que tem uma promoção hoje que a gente vai lançar aqui no ar, né, que a TUS está lançando, muito boa para você que está em casa, que tem internet, telefone, né, Wi-Fi aí na TUS, e também uma entrevista polêmica com o deputado Carlos Vera, do PT, que criticou o presidente da República ontem, né, porque teve uma falha ontem. O nosso deputado, o Carlos Vera, deputado estadual, e ele fez uma crítica aqui ontem. Doriel Barros fez uma crítica ontem aqui ao presidente da República, inclusive a prefeita também, né, aos bancos do Brasil e do Nordeste. Eu trago daqui a pouquinho. Mas antes, vamos ouvir aqui o nosso secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado de Pernambuco, Bruno Chuamba, na tela da TVSB Una. Bruno Chuamba,
Xuoba, secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado, está aqui com a gente na quarta-feira da Avenida de São Bento. Doutor Raíssa, vem para de São Bento. Né? Eduardo, Paulo Câmara, agora, e todos eles eram muito de estar junto com o povo, fomentar o desenvolvimento. E aí, Bruno está nessa missão de fazer isso também. Dá continuidade? Essa é a nossa missão, é promover o desenvolvimento econômico do estado de Pernambuco. A gente está muito satisfeito de estar aqui na quarta-feira agrícola de Pernambuco, ajudando aqui a região do Agreste Meridional, de São Bento do Una. Essa é a missão, é estar perto de quem produz, dando o apoio. O governo de Pernambuco está aqui para isso, dar mais oportunidade de emprego e renda para as pessoas. Bruno, Débora nos chamou para fazer uma visita ali na Granja Almeida, mas também aproveitar e emendar logo, que ela fez um pedido ali, parece que vai ter mais um curso, é isso agora, voltado à avicultura. Eduardo tem essa mina, a mina dos olhos dele, essa escola técnica, já tem uns cursos muito interessantes aqui. Pode vir esse novo curso aí, voltado à avicultura? Pois é, estamos aqui, vamos sair daqui com essa missão, um pleito da prefeita, que eu acho extremamente válido e justo. Vou levar para o secretário da Educação, que é quem coordena toda a operação da escola técnica, para a gente tentar trazer um curso de capacitação que vai ajudar todo o desenvolvimento do pessoal da avicultura daqui. Tenho confiança de que a gente possa viabilizar isso. Obrigado, Bruno. Bruno Xuamba, secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado de Pernambuco, para a TV SB1. A gente refazendo aqui, né, na audiência nos passando, que é o nosso diretor de programação, fala já. Mas antes, o Bruno Xuamba falou da importância de São Bento do Una, da avicultura, e que ia levar esse pleito, né, essa pauta, esse pedido da prefeita Débora Almeida, para que nós tivéssemos mão de obra qualificada para a avicultura, né, pessoas com técnicos nessa área, né, tem muito emprego para gerente. Ver como a gente pode ajudar, identificar oportunidades. Né, que é importante, o pessoal produz aqui o ovo, mas precisa ter gente qualificada para vender. E a gente está falando só ovo de galinha, mas a gente também é muito forte no ovo de codorna. Hoje eu vou ver se a gente grava com o Tobias, que é nosso amigo, jogou bola comigo no Asa, tudo, e é um grande empreendedor do ovo de codorna. Então, precisa de mão de obra qualificada, Rezende. Precisa sim, né? E nada melhor do que um curso. Sim. Né? Porque aí você se prepara, não, na teoria, a gente aqui em São Beduno já tem a prática, sim, né? Os avicultores já têm a prática ali no dia a dia, na lida. Mas quando vinha a teoria, já pensasse como vai dar um alavanque ainda mais, sim, nessa produção, na qualidade. E como você disse, precisa de uma logística, né? Sim. A gente precisa ter uma logística de venda, né, de quantidade. Muito boa esse pedido que a prefeita, sim, Débora Almeida viu. Então você aí, nosso ouvinte, preste atenção. A prefeita, sim, Débora Almeida fez esse pedido especialmente, né, para que venha um novo curso para a nossa escola ETE. Já tem excelentes cursos, como, sim, você, sim, bem falou. Mas aí vai vir um na área de avicultura. Tem computação, tem enfermagem, né, tem de computação, tem agroecologia porque a gente... E agora... Não é que vem, mas um pleito foi lançado. É, para a avicultura, então, é importante. É. Também um de laticínio, porque a gente tem bom leite, a gente tem muito, verdade, laticínio aqui. Precisa se fortalecer na área especificamente do que temos na nossa cidade. E é o que mais cresce hoje, a avicultura. Pois é, e como você disse, né, o governador, né, Eduardo Campos, ele tinha um olhar especial, né, para as escolas técnicas, porque ele queria que os alunos se formassem nas suas cidades, para que não precisasse ir para outros, exato, lugares e criasse vínculos aos, sim, lugares, mas que trabalhasse na sua cidade. Então, ótima, parabeniza a prefeita Débora, e vamos ficar na torcida, viu? Pois é. Para que esse pedido seja aceito e que venha mais esse curso, somar ainda mais para a nossa escola técnica. Segundo o secretário de Educação do Estado, Pernambuco tinha apenas 6 escolas técnicas antes, quando o Eduardo entrou. Hoje são 44 e a preocupação do governo é que faça mais 6 ao final do governo Paulo Câmara, e aí entrega com 50 escolas técnicas. Quem pegou com 6, sim, vai entregar com 50, são 44 feitas por Eduardo. Todos os outros avicultores, e hoje vende, continua aqui em São Bento do Una, desde o Dr. Laurindo,
né, estava aqui, desde o padre João Rodrigues, ele vende aqui, e ele cobrou também isso, a presença. Ele disse, a feira não é mais só de São Bento, não é mais só do Nordeste, é do Brasil, porque temos expositores de todo o Brasil, do Espírito Santo, de São Paulo, do Rio Grande do Sul, de Minas Gerais, e é lamentável que não esteja presente na feira, apoiando a Feira da Avicultura, o Banco do Brasil, o Banco do Nordeste, principalmente o Banco do Nordeste, que é para fomentar exatamente esse trabalho da avicultura, da agricultura. Num país em que a gente tem um índice de desemprego e que o presidente da República está pensando em acabar com o desemprego, fomentar, ajudar o empresário a poder contratar, né, para que o Brasil possa sair desse marasmo. Os bancos que deviam estar presentes, que é os bancos que estão presentes ali para empréstimo, para negociar, não está presente nessa feira, infelizmente é uma tristeza. E aí o deputado Doriel Barros criticou ontem, foi severo em suas críticas aos bancos e ao presidente da República. A prefeita Débora também falou sobre isso. E a gente traz as imagens agora, a entrevista com o deputado estadual do PT na tela da TV SB Luna. Doriel Barros, deputado estadual de São Bento do Luna. Doriel, quarta-feira da agricultura, você nasceu dentro da agricultura. Falar de avicultura também é muito fácil. Eu vi que você cobrou ali junto com o Débora a presença dos bancos. Banco do Brasil, Banco do Nordeste. Parece que o governo federal não gosta muito do agricultor, nem do avicultor, né? É, nós estamos vivendo esse momento aí do governo federal discriminando o Nordeste. Uma feira como essa, com a dimensão que ela tem, com a presença do Brasil, de vários produtores, várias empresas vendendo aqui equipamentos que poderiam ajudar aqui os pequenos agricultores, e a ausência do Banco de Fomento, como o Banco do Nordeste, como o Banco do Brasil. É um absurdo, isso mostra o descaso do governo federal com o Nordeste, né, uma atitude como essa. Mas eu quero parabenizar a prefeita Débora, porque realmente a feira é uma feira grande, maior do que a do ano passado, com mais expositores, com mais produtores, e isso só fortalece a avicultura aqui na região do Agreste e torna essa região cada vez mais uma região de destaque a nível nacional. Você é cabra macho, arrochado, teve voto aqui em São Bento do agricultor, mas ali já se comprometeu que vai fazer uma ouvidoria, vai ouvir aqui o avicultor, vai estar junto com os avicultores também? Vamos, eu estou presidente da Comissão da Agricultura lá na Assembleia Legislativa, e que trabalha todas as ações voltadas para o campo, e nós temos vários avicultores, grandes, médios, pequenos, e queremos fazer um debate aqui agora no semestre para discutir os problemas dessa cadeia produtiva e ver de que maneira a Assembleia Legislativa pode contribuir para que a gente possa fortalecer essa cadeia produtiva tão importante, que gera emprego, gera renda, né, e é uma atividade importante nessa região do Agreste aqui, e nós queremos incentivar. E eu, como deputado estadual dessa região aqui do Agreste, tenho o máximo interesse a gente fortalecer essa região do Agreste. Para encerrar, o que é que o povo de São Bento, que votou em você, pode esperar do mandato de Doriel? Doriel, de tantas lutas, Doriel, de tanta manifestação, de tanto lutar pelo povo, vai continuar? Veja, pode esperar da nossa parte compromisso com a luta. Nesse primeiro semestre a gente teve uma luta intensa aí para não deixar que os agricultores familiares pudessem ser afetados pela reforma da Previdência. Mas vamos lutar agora no segundo semestre para fortalecer a agricultura familiar, fortalecer o Agreste, fortalecer a região. E eu que tive muito voto aqui nesse município, vou trabalhar também para poder ajudar o povo de São Bento do Una, o povo do Agreste Meridional, a viver com mais dignidade. Esse é o compromisso do deputado estadual, agresteiro, com muito orgulho, e um trabalhador rural. Obrigado, Doriel. Doriel Barros, para o programa da TV SB Una. Aqui sem funcionar, quando volta a funcionar, não faz parceria, né? Você não está fazendo parceria com um avicultor, você está fazendo parceria com todos os avicultores de São Bento do Una. A feira depois não é de São Bento, é do estado de Pernambuco. O presidente da Associação dos Avicultores do Estado reclamou também, né? Tem avicultores de todo o Brasil, quer dizer,
os parceiros, né? As empresas, o Banco do Brasil deve lembrar que as empresas pagam seus funcionários através do banco. E se essas empresas migrarem para outro banco, tem Bradesco, aqui tem outros, o banco vai perder. Então, são parceiros, são clientes e os bancos não podem ficar de fora. Então, o Banco do Brasil também é lamentável que não possa participar, não estar presente fomentando isso, do lado do agricultor, do lado do avicultor. E o Banco do Nordeste, que foi criado, já com esse nome, Banco do Nordeste, para ajudar o Nordeste, para ajudar o nordestino, para dar uma solução ao povo do Nordeste, através de empréstimos mais baratos, através de ajuda ao povo do Nordeste, o nordestino, o agricultor, o avicultor, não precisa de esmola não, precisa de parcerias, porque os empréstimos que são pegos nos bancos são pagos com juros e correções. Agora, não pode os bancos estarem fora de um evento do tamanho da Feira da Avicultura do Norte e Nordeste que acontece em São Bento do Una. Então, fica aqui o nosso repúdio aos bancos. E precisa, se eu tivesse tempo, ia conversar com o gerente do Banco do Brasil e do Banco do Nordeste de São Bento para saber o porquê estão fora, porque é lamentável. Pois é, Motinho, um evento que valoriza, né? Os avicultores, senhora, não só de Pernambuco, teu irmão não tá senhora. Voltou? Mas de todo o Nordeste, como você disse, movimenta, tem uma expectativa, viu, de movimentar mais de 60 milhões e não ser nenhum representante de banco lá para dar esse apoio, dar essa força, né? Como você bem falou, o pessoal recebe pelos bancos. Sim. Essas empresas movimentam, fazem movimentações pelos bancos. Sim. E não ter nenhum patrocinando deixou muito a desejar, viu? Prefeita Débora Almeida, esse deputado também criticou e a gente deixa também a nossa crítica, claro, aqui. Deveriam sim estar patrocinando, tá lá presente. Pois é. Deixa eu ver aqui o pessoal que está nos assistindo, participando aqui do nosso programa através da TV SB1. Não tem gente assistindo. Opa! O Bradesco está? Tá, o Reinaldinho está passando que o Bradesco está, que é um banco privado. E os dois bancos que é do governo, Banco do Brasil e Banco do Nordeste, não estão na feira. Então, fica mais ainda aqui o nosso repúdio a essa ação. Rosimério Soares, boa tarde, está assistindo o nosso programa aqui. Maria José dizendo boa tarde, Motinha, a prefeita Débora Almeida e a Risângela. Maria José diz, Motinha, agradecemos aqui a prefeitura por colocar as lâmpadas lá no nosso bairro. Vou passar daqui a pouquinho também as imagens de como estava e como está, né? Tem que ser justo. Maria José cobrou aqui no programa e Jackson, né, fez a cobrança e foi atendido. Então a gente vai passar aqui. Silvio César, grande Silvio César, está compartilhando o programa no meu grupo Record FV Nostalgia. Obrigada. Boa tarde, Motinha e Risângela. Carlos Henrique, boa tarde, Motinha e Risângela. Convida aí o pessoal para a Feira do Artesanato. Pois é, tem a Feira do Artesanato lá ao lado da Feira da Avicultura. E aí eu já entrei em contato com o pessoal do Cordel de Pernambuco, lá de Afogado da Engazeira, aquele pessoal ali, né, que vive a cultura, e a gente vai estar também expondo os cordéis baratinho, R$3 o cordel, está voltando para São Bento e vai ficar no Casarão Seu Valença a partir de segunda-feira para que você possa lá comprar. Tem até livros de pintura, de desenho para criança, tudo, né, com poesia, tudo do Nordeste. A gente está dando essa ajuda aí ao pessoal da Associação dos Cordelistas de Pernambuco. É muito importante que a gente fomente essa cultura que é nossa, totalmente do pernambucano. Fátima Macedo, sei, essa é a minha cidade. Cláudio Ivan Cordeiro, boa tarde. Pablo Rogério, boa tarde. Deixa eu ver mais aqui quem está conosco participando aqui. Jamile, oi Motinha, opa, Jamile Félix. Eric Batista, disse, esse ano eu não perco nada na Corrida da Galinha, né? Então, muito obrigado ao carinho de todos vocês que estão nos assistindo e vão participando. Pois é, Motinha, né? Aproveitando aqui o ensejo, né, aqui de Carlos. Sim. Henrique, é muito bom essa dica que você deu. A gente já ia falar. Sim. Também, tá aqui na nossa pauta, sobre o artesanato aqui de muito São Meduna. Tem lá, gente, expositores, várias peças lindas. Lindas, lindas. Está bem acessível, né? Sim, ninguém pode reclamar. A gente vai filmar, né? Esse ano. Sim. Eu quero até, né, novamente dizer, me perguntaram, eu não sou mais secretário de cultura, outro pessoal me perguntando, olha como está bonito, e aí como é que foi? A gente, primeiro ano que foi para lá, já comigo secretário, em 2017, a gente conseguiu uma carreta, não sei se você lembra, do artesanato, lembra? Do governo do estado. O ano passado, aí a carreta não veio, né, de última hora, não, teve um problema, não pôde vir, a gente colocou eles lá num espaço que não era tão adequado, mas não podia deixar, que era para não morrer essa ideia do artesanato estar presente ali junto à festa e à feira. E esse ano, claro, já ficou no planejamento do ano passado, a gente conversou e prometeu, olha, esse ano está difícil, mas o ano que vem vocês vão estar junto à feira. E aí usou a mesma estrutura de feira,
com a estrutura da festa, e eles estão no canto lindo. A gente traz as imagens amanhã no nosso programa especial Corrida da Galinha. A gente traz as imagens, já deixa a dica, viu? Vai lá para a Corrida da Galinha, passa lá no espaço de artesanato. Sim, sim, senhora. E vai ter, volta a dizer, tem lá cordel e a gente convida você a participar, a comprar. R$3 o cordel, muito bonito, nossas histórias nordestinas. Você está ajudando a Associação dos Cordelistas de Pernambuco, né? Então, muito obrigado aí pelo carinho, né, de vocês que estão participando do programa. Ó, tem promoção. Eu sou cliente da TUS, Rezanja também é cliente da TUSnet, Naldinho é cliente da TUSnet. A TUS estará presente com a TVSB Una, fazendo as transmissões deste evento aqui do programa, dos eventos lá do Parque de Exposição dos Shows, dos eventos do Galinhódromo, da Feira da Avicultura. E tem uma notícia boa para você ouvinte, você que é TUS, ou você que quer, né, trocar para uma rede de internet boa para assistir, para baixar vídeo. A TUS está com uma promoção. Quem já é cliente vai poder ligar a partir de hoje, agora, do programa. Vai anunciar o número. Eu tive ontem com o Naldinho entrevistando o pessoal da TUS. E vai aumentar. Tem hora que, no nosso caso, a gente tem... a gente paga R$69,90 e tem 30 mega, vai para 50 mega, basta ligar. Então a TUSnet está aí com a promoção, e a gente traz agora a reportagem direto da Feira da Avicultura. Você pode ir lá também, e tem brinde, viu? Lá no tem um stand da TUS, pode participar, passe lá, pergunte, tire suas dúvidas, né, sobre a internet, e também ligue, participe da promoção. Aumente a velocidade do seu computador, da sua internet, com a TUSnet na tela. 12h42. A TVSB Una na Feira da Avicultura. Olha o que eu encontrei aqui, Sângelo, que é gerente aqui da TUS. Sângelo, ó, a minha internet, eu pago R$69,90, que é essa promoção aqui, mostrar aqui a vocês. Tá aqui, ó. Não, essa não. É, e ela é 30 mega, mas você disse que agora tem uma promoção. Amanhã, dia 1º, é isso, tem promoção da TUS. E a TUS quer dizer que é Festa da Galinha, quarta-feira da Avicultura, e a TUS dá o presente a você. Me explica como é que eu já vou começar. Então... Como a gente estava conversando em off, a gente está lançando a partir de amanhã uma nova promoção, tá? Então a gente está saindo na frente. Então, inclusive, o nosso slogan é aposte na TUSnet, na TUSnet Fibra. O que é que acontece? Sempre anualmente a gente vem aumentando os planos dos clientes sem modificar nenhum valor, entendeu? E dessa vez não é diferente. Então a gente tá colocando plano, vários clientes que estão aí com 30, 60, 100, 200 megas, eles vão sofrer alteração, tá? Então isso você não vai ter nenhum custo. Para que você possa estar adquirindo essa promoção, basta dar uma ligadinha para o nosso atendimento ou tá indo até uma de nossas lojas, entendeu? Então com isso, você que é cliente que tem 30 megas, agora você vai para 50 megas. Mas continua pagando? Mesmo valor, você não vai ter modificação alguma no valor, mas vai sim ter mais velocidade pelo mesmo valor. Isso é muito bacana, e a gente a partir da manhã já está disponível, e você pode dar um pulinho na nossa loja ou ligar através do WhatsApp. Pode ficar à vontade para estar solicitando essa promoção. E tem um número aqui, né? Tem um número que vai anunciar aqui. Além de você pode vir para cá, vai estar aqui, e você pode vir para a feira e conversar com os meninos aqui. Exatamente. A gente vai estar aqui até a sexta-feira, que é o último dia do evento, mas também vamos estar presente na festa, tá? A gente vai montar uma tenda onde vai ter algumas pessoas que vão estar acolhendo, inclusive, a entrada de todo mundo, para estar tanto distribuindo alguns brindes, algumas coisas diferenciadas bem bacana. Vamos lá, qual é o número? O número sagrado de você ligar e sua internet ficar melhor ainda é 3773-5200. Você pode ligar lá, que a gente vai ser muito bem atendido e pode estar solicitando esse upgrade de plano. De segunda a sexta, de segunda a sábado? Segunda a sábado, de segunda a sexta é um horário comercial, o dia todinho, né? Então a gente vai até as 22 horas, inclusive. Então você pode ligar qualquer um desse horário, que a gente vai conseguir te atender, entendeu? E tá atendendo essa tua solicitação sem problema algum, tá? E no sábado a gente funciona até as 8, né? Então até as 20 horas também tem alguém que vai lá te atender e vai vendo a melhor forma de estar atendendo essa tua solicitação. Eu sou cliente da TUS há muitos anos, e aí a gente estava conversando aqui fora do ar, e a gente dizendo que às vezes tem problema que dá em casa, a internet fica ruim, e às vezes é o roteador que está mal colocado, e você disse que tem um cabra na TUS de plantão que resolve toda essa bronca, é isso? Exatamente. Então a gente pensando nisso, e sempre o melhor para o cliente, que não tem nada mais precioso, a gente viu isso, essa necessidade, e chamamos um cara que ele
topou essa ideia, achou muito bacana, que é nosso amigo Fernando, que é esse cara aqui. Aí, Fernando. É, esse é o Fernando. Então, ele é o cara que vai lá na casa do cliente, vai fazer uma varredura geral, entendeu? Ele vai verificar a situação, onde está o roteador, os equipamentos. Então, ele vai fazer justamente essa varredura, porque para o cliente, em várias situações, ele não entende, entendeu? Então, para isso, tem esse cara aqui, só é marcar um atendimento, pedir aí a visita dele, a gente dá um pulinho lá e resolve lá a bronca dele sem problema algum. Não é isso, Fernando? Ô, Fernando, qual é o número que a gente liga para solicitar você? Paga quanto quem já é cliente? Explica aqui. Pronto, nesse caso pode ligar para os números que foram passados, o 3773-5200. Aí nesse caso pode ligar para lá, informar mais ou menos como é o problema. Esse atendimento vai ser passado para mim, que aí eu vou solucionar questões relacionadas ao Wi-Fi. Porque assim, hoje a gente está vivendo em um ambiente que está todo mundo conectado, na rede wireless, com celular, com tablet. Muita gente não usa computador hoje em dia. E aí eu estou para resolver esses problemas com a conexão Wi-Fi. Se está em tal lugar, não está legal, não está dando a velocidade, aí pode ligar para aquele número que a gente já informou. O atendimento vai passar para mim e a gente vai verificar a melhor forma de estar resolvendo, fazendo uma verificação na casa, um survey na rede Wi-Fi, para acabar com todos os problemas, qualquer falha que tiver. Quer dizer que eu pensei que quando a internet dava uma caídazinha, às vezes eram os vizinhos roubando a senha, mas pode ser que seja o Wi-Fi mal colocado e mal posicionado, isso? Exatamente. Depende muito de onde foi colocado o seu roteador, de qual local que você mais utiliza. Quem está acessando também prejudica muito. Se você está acessando aqui e aí o seu vizinho está na outra casa acessando, vendo um vídeo, vai estar consumindo toda a sua banda e aí você não vai estar conseguindo acessar o que você quer. Aí é Fernando e Sandro, a gente está aqui na TUS, na feira. Começou agora à tarde, até sexta-feira à tarde. Você pode vir para cá e aqui os meninos estão aqui de plantão, vão tirar suas dúvidas. Tem brinde aqui, ó, tem caderno, tem caneta. E você pode estar ligando também, o pessoal está atendendo e vai atendendo na sua casa. Não esqueça. A partir de amanhã, novos planos sem aumento no valor da mensalidade. Então corre lá, aproveita. Isso é válido também para clientes novos, tá? Cliente novo que chegar lá, contratar o plano de internet, a gente também, além da instalação ser grátis, a gente também disponibiliza o Wi-Fi. Então vai lá, você não vai ter custo de nada, só é chegar na loja e fazer seu cadastro e a gente vai lá fazer a instalação do novo serviço. Aí é TUS e você na 22ª Corrida da Galinha. TUS está presente, aí você pode ir lá na Feira da Avicultura, tem um stand lá da TUS. A TUS tem um stand lá, vai estar ali explicando, mostrando onde é que deve colocar o roteador para melhorar, né, a conexão na casa. E também, né, vai estar aí aumentando seus megas. Por exemplo, eu pago R$69,90, vai para 30 megas, vai para 50, basta ligar lá para a TUS e aí pedir as promoções. Todos vocês que tem internet TUS, ligue para lá e peça essa promoção. Vai aumentar sem que você gaste nenhum centavo. É promoção TUS na Corrida da Galinha. As imagens da TUS aí. Vamos lá. Ó, antes, daqui a pouquinho eu quero chamar a polêmica. O Túlio Milionário vai estar em São Bento do Una, né? O cantor beijoqueiro, o cantor beijador. Mas deu bronca, viu? Deu bronca aí. Tem uma mulher processando, disse que vai processar o cantor porque é casado, porque o vídeo dela passou. E a gente tem uma entrevista exclusiva, né? Que os nossos parceiros de TVs Web lançaram e a gente vai passar aqui. São imagens do YouTube, do Facebook, que Naldinho já tem ela ali. Mas antes, Maria José e Jackson Mota ligaram essa semana para o nosso programa, segunda-feira. E aí pediam a secretária de Jailda para iluminar a Rua da Alegria. Eu tenho imagens de como estava a Rua da Alegria. Vê só as imagens aí, bota aí as imagens na tela. Muito escuro, estava lá, não tinha condição à noite. E aí a gente pediu a de Jailda, fiz solicitações e a prefeitura consertou ontem. Então eu tenho que ser justo aqui, como disse Maria José, tenho que, né, cobrar. A gente cobrou no ar, botou as cobranças do povo, é o povo na TV. E aí a prefeitura consertou, eu tenho que fazer então, tenho que ser justo, trazer as imagens, né, consertadas. A gente não adianta só cobrar. Nosso objetivo aqui é resolver o problema. Então, se a gente cobrou todas as imagens, pediu, e aí foi consertado, tem que mostrar antes e depois. Então, cadê as imagens? A gente vai colocar aí na tela, ver como é que estava a Rua da Alegria antes, né, a gente ligou, muito escuro, não tinha condição, o pessoal com medo de passar, tinha um problema lá no poste, e aí o que a gente recebeu da secretária de Jailda é que o pessoal estava fazendo aí um trabalho em todos os bairros e iria lá para a nossa rua. E aí foi consertado. Então isso é importante, esse canal, Rizângela, do povo com o governo, né?
Pois é, o governo sempre disponibiliza, né, um número para que as pessoas realmente que precisem, que vejam, que precisem lá de uma assistência, né, da prefeitura, liguem, entrem em contato, que com certeza será resolvido. Como foi o caso lá da Rua da Alegria. Ontem estava uma beleza, tudo clareado, muito bom. Pois é, e a gente, nosso programa faz o contato direto logo com a secretária, né? A gente tem um contato direto com ela, todos os secretários escutam o nosso programa, que sabe que o nosso programa é um programa sério. A gente tem o objetivo aqui de consertar. Esse aí, Naldinho está mostrando a imagem, já pronto, Naldinho, mostra o escuro. Né? Isso aí já é ontem, eles consertando, ó, como é que ficou. Olha lá a alegria dos meninos, ó, sentado lá embaixo. Todo mundo alegre, dando tchauzinho. Estava no Wi-Fi. Pois todo mundo, isso, né, mesmo. Mexendo então já ali. Deixamos aqui no agradecimento, eu como moradora lá da Rua da Alegria, em nome, né, de Maria José, de Jacques, todo mundo lá, feliz da vida. Olha lá o vídeo. Olha aí, ó. Veja, esse vídeo aí foi eu que fiz. Ficou antes, lá, né? Antes, ó, a Rua da Alegria como é que estava. Eu fiz o vídeo, mandei para a secretária, não botei na internet, eu mandei diretamente no zap da prefeitura, porque meu objetivo era consertar. Não é fazer a crítica, é consertar. Ó, mandei para a secretária, ó, Jailda, tá, a situação é essa, se é a Rua da Alegria à noite, aí, ó, como é que estava, né, a Rua da Alegria à noite, tá vendo? Isso aí é como é que estava. E aí, ontem, quando eu cheguei em casa lá da feira, ó, como é que estava agora, a coisa mais linda do mundo. Né? O pessoal brincando, os meninos, tinha ninguém na rua antigamente, ó, escuro, até ontem isso aí. E ontem, ó como é que estava, cadê as imagens de ontem, nós vamos passar aí agora. Né? Ontem estava uma maravilha. Eu passei ontem lá, estava Pedro Carreteiro, Toninho ali, Flávio, né? O pessoal todo ali na frente. E os meninos lá mexendo no Wi-Fi, agora no claro, né? Tava todo mundo agora lá. Todo iluminado. Olha como é que tá bonito. Iluminado agora. Então faça você também. Você pode mandar aqui para o nosso WhatsApp, que é o 8150-6014. Você manda para cá as imagens, sua rua, o problema. E a gente vai estar passando aqui ao vivo. Eu mando, primeiro eu vou mandar para a prefeitura, para consertar. Quando consertar, a gente vai mostrar o antes e o depois. O nosso objetivo, o objetivo do povo, é resolver o problema. E não expor o problema, é resolver. O povo quer solução, Isaías. Pois é, né? É, tem até aquele slogan, né? Ajude a prefeitura a ajudar você, né? Então, entre em contato, fale, que com certeza uma equipe profissionais, que é a Dejail e a sua equipe muito boa, vai lá resolver, como foi assim na Rua da Alegria, em tantos lugares aqui de São Bento do Una, que está sendo pintado, está sendo reposto. Vários serviços, então, obrigada. Vamos lá, deixa eu ver agora com a matéria do cantor Beijoqueiro, mas antes, deixa eu dizer aqui, o pessoal que está assistindo, Jamile Félix, boa tarde, Motinha, meu ex-professor, opa, um grande abraço aí, a Jamile foi minha ex-aluna, abração. Érico Batista, assim, manda um abraço para Naldinho Oliveira, o Longalo. Longalo? Ah, o Longalo. Naldinho foi o Longalo, tem o Lombardi e ele era o Longalo. Ah, entendi agora. Antônio Cavalcantes, que a prefeita tem que trabalhar, pois é, tá trabalhando, né? A gente precisa ser parceiros para o trabalho. E Alzira Teixeira, parabéns à nossa prefeita Débora por mais uma festa da galinha. Tá parabenizando. Pois é, muito bom. Então, vamos agora para a polêmica. Vamos lá. Cantor Beijoqueiro, Túlio Milionário, que vai estar aqui no Galorote. Né, fez festa, e um dele vai, vocês sabem, é um sucesso agora, é o forró beijando, dançar forró beijando. Só que vem dando polêmica nas redes sociais, a mesma coisa, né? De um lado, tá dando muito ibope, ele vem fazendo shows, é uma fila enorme, ao mesmo tempo, sempre aparece um ou outro que reclame. E aí, essa jovem aí, ela gravou uma matéria, né, na TV web da cidade dela, dizendo que vai entrar na justiça contra o cantor. A gente está se organizando aqui, nossa equipe, não sei como é que se vai dar tempo, para no dia que o cantor vir para cá, a gente fazer a cobertura, como é os bastidores de quem quer beijar o cantor. Mas vejam, está na íntegra aí, a matéria, a gente comenta logo após a entrevista da mulher. Ela foi beijada aí na cidade dela, ou deixou beijar, ou beijou o cantor, não sei como é. Sei que agora ela está processando o cantor Túlio Milionário, o cantor Beijoqueiro. 12 horas e 54 minutos na TV SB1 e pela Rádio São Bento FM. Finalizar a dança com beijo? Em momento nenhum. Nenhum. Não falaram nada. Luciane, me conte outra coisa. Como é que tá a tua vida e a vida da tua família depois desse fato que virou, que repercutiu a via nacional? Então, esses 25 segundos de beijo transformam a minha vida num verdadeiro caos. Eu estou vivendo um inferno. Muita gente mandando mensagens, me criticando, me humilhando. Eu virei motivo de chacota na minha cidade. E o que você pretende, o que você já está fazendo
não para acabar, mas para amenizar essa situação, Luciene. Esses motivos de chacota, esses motivos de piadinha, não só com você, mas acho que com seu esposo também, né? Isso. Ele, muita gente chama ele de corno, né? Porque ele não é corno, porque eu não considero isso que seja uma traição. Porque, inclusive, eu fui para a festa e eu avisei para ele que eu ia. Porque a gente tem um casamento bem transparente um com o outro. Mas aconteceu do que aconteceu. Luciano, o que você pretende fazer, mediante ao fato que tomou, aí virou notícia em toda a rede nacional? Então, Dekene, eu estou indo em busca dos meus direitos, porque várias vezes eu pedi que ele retirasse o vídeo, inclusive tiraram um print desse meu pedido, e foi mais um motivo de chacota. E eu estou indo em busca dos meus direitos. E vocês podem ver no vídeo que várias vezes ele puxa minha saia. Não sei qual a intenção dele ao fazer isso. Várias vezes ele puxa minha saia. E eu pedi que ele não... E assim, em algum momento você pensou em mover uma ação, alguma coisa do tipo, contra o artista? Então, como eu te falei, né? Estou indo em busca dos meus direitos e eu pretendo sim mover uma ação contra o artista e contra a banda. Pois é, estamos conversando aí com Luciene Borges, ela que foi alvo, né, de uma grande notícia nesses últimos dias, né, a respeito de uma festa onde estava sendo realizada na cidade de Mauriti, Ceará, com o artista Túlio Milionário. Luciene, precisamente há seis a oito anos atrás, seu esposo foi vítima de um roubo, né, de um aparelho celular, e com isso saíram algumas fotos suas íntimas. E só agora, mediante o fato do Túlio Milionário, enfim, outros fatos que aconteceram, essas fotos voltaram a circular nas redes sociais, né? O que você tem a dizer sobre isso, Luciene? Então, Dekene, meu esposo, ele foi... Ele beija, outras não, mas elas sobem ao palco e vão dançar, né? E também que ele escolhe beija ou não. E essa polêmica girou tanto porque ela pediu para ele tirar, né, da página. Segundo ela, né? Segundo não ela. Sei, e os prints que tem. Né? Em todo show que ele faz isso, mas para desespero dela, não tirou, porque na internet, na hora que a gente joga alguma coisa, não é mais da gente. Mesmo, né, que você tire, mas os outros que tiveram compartilhado, então, o baixado. Então, foi complicado. Né? Como ela disse, 25 segundos abalou a vida dela, do esposo dela. Muito complicado. Fica aí a dica, né? Ele esteve em Belo Jardim também, sim, beijou, sim, uma moça lá, inclusive. E outro dia também a moça falou, gravou um vídeo dizendo que a vida era dela, ela era solteira. Fazia o que queria. Ótimo. Então ele vai vir agora para a Corrida da Galinha. Não vai ser no palco principal, viu, gente? É no camarote. Vai ser no camarote. É a festa particular, sim, né? Dentro da Corrida da Galinha. Então, ele vai vir aí, né? E fica aí a expectativa. Será que ele vai beijar alguém? Será que vai alguém lá para dançar com ele? Se for, já vai sabendo que vai beijar. Você duvida que vai? Não sei. São Bento tem muitas mulheres bonitas, né? São Bento é conhecido por terra das mulheres bonitas. É porque tem isso também. É, ele escolhe, viu? Não é qualquer um que sobe lá e beija. Eu até outro dia o pessoal, os camaradas começaram a dizer que ele tinha beijado e não era mulher, depois ele disse que era o cara, que era namorado, que ficou ciúme, não sei o quê. Polêmica. Mas o importante é que ele vem, vai tocar. Então a gente faz um pedido. Você que tem namorado, você que é casada, né? Você que tem um relacionamento aí estável, não vá beijar. Porque se você vai para lá, você vai beijar. A ideia da música que ele lançou, que é o Forró Beijando, e é sucesso hoje no Brasil, é que dança e dança beijando. Pois então, é. Se você está com seu esposo, dança com ele e beije ele na hora da música, o seu namorado, ou seu namorado, né? Vai para lá e a gente vai até tentar, não sei se nossa equipe como é que vai estar, se dá para a gente fazer eu não sei como é que vai estar a nossa equipe, né? Naldinho, que é o diretor, vai estar organizando. Talvez a gente possa até mostrar como é os bastidores, que ninguém nunca mostrou. Como é os bastidores. Quem é que pode ir, se pega fila, dá um nome antes, se é escolhido pelo pessoal da produção da banda. A gente vai tentar mostrar isso e entrevistar ele também sobre o assunto, sobre o sambento e tal. É pauta, pode vir acontecer. Mas já deixo aqui, né, em nome do bom costume,
para que depois, na segunda-feira, você não esteja arrependido. Você vai como tomar pitu, né? você vai tomar pitu, vai tomar muito uísque, muito guaraná, e depois você tem um relacionamento, né? E na segunda-feira está arrependida e é tarde. Então, porque ele não, cuidado. Ele não tem como ele saber quem é casado, não. Quem é solteiro. É complicado, gente. Né? Então, as São Bentenses, as turistas que vêm aqui, quiser ir dançar, já vai sabendo que pode ser que você beija ou não, né? Ninguém é obrigado, mas... As imagens é complicado. É, a ideia de quem sobe lá já é, pra isso. É beijar, porque é o forró beijando. Se ele é o ritual canta dele, e dança. Né? Ele já vem colocando nas redes sociais há muitos anos. Exatamente. Há muito tempo. Muitos anos não, há muito tempo, sim. Desde que lançou a música. E aí, depois que vai, é complicado. E aí, beija, achado tão bom, a pessoa que vê as imagens depois não quer. É complicado. É melhor evitar, né? Mas você quer solteira, que quer beijar, o cantor. Né? Quer gravar um vídeo, dizer que também teve naquela. Você vai. Você que é casado, você que é noivo, você que tem namorado, você que tem um relacionamento, você que tem tico-tico no fubá, você que. Né? Então, não vá. Não pois vá, é. Que é para depois não acabar seu relacionamento. Você que é uma menina direito, né? Que não gosta de se expor, não vá. Porque você imagina, não é só a produção dele que filma. Todo mundo ali na hora da resenha tem um telefone celular. E eu digo uma coisa a vocês: hoje, todo mundo é repórter e todo celular é um canal de televisão. Então, alguém vai estar filmando. E aí, tchau pro louro na segunda-feira. Pois é, Motinha. Já que estamos falando ele, que é uma atração aqui, sim, da Corrida da Galinha, eu vou falar rapidamente. Vamos lá, das outras demais. Atrações, né? O palco principal, gente, a programação. Sexta-feira teremos, né, que é 2/8, amanhã teremos Jota Santos, Harmonia do Samba. E no sábado, gente, teremos o Arrastão do Asas da América, viu? Que esteve presente em todas as Corridas da Galinha, né? 22 edição, o Asas aí presente, fazendo aquele arrastão. E à noite, né, teremos o Peruano e o Batista Lima, com forrozinho também pra galera animada aí. Pois e é. No domingo, fechando com chave de ouro a programação dessa Festa da Galinha, teremos a Márcia Felipe, que é a cantora fenomenal, né, fenômeno de público, onde ela passa. E também teremos Jonas Esticado. Essas são atrações do palco principal. Também temos do camarote Planeta Galo, gente, na sexta-feira. Doge Valdantas e Luan Estilizado. No sábado, teremos Devinho Novaes e Amor Eterno. E no domingo, o Alas Arraes e o Túlio Milionário, que é o que a gente estava falando. O cantor beijoqueiro. Domingo, viu? Ele vai estar aí em São Bento. Pois e além disso, teremos também o fenômeno, né, da internet, das redes sociais. O André Almeida vai estar aqui também em São Bento. Sim. Eita, gota serena. Na sexta e no domingo, viu, gente? Tem programação até umas horas pra gente. Pois é, o frango do André Almeida vai pro Galinhoto. A gente tem que levar ele pra lá. Porque lá no Galinhoto todo mundo é frango, todo mundo é galo, todo mundo é pinto, todo mundo é galinha. Entrou lá... Também não vá. Se, ó, vá pra lá sabendo que vai brincar. É um grande circo. Os palhaços, né, Pitóia, Brandão, Naldinho deve estar lá de galo também. Vai voltar o Naldinho Oliveira, que é o. É, era de Lombardo, era o Longalo. Então vai ter muito personagem. Você vai brincar. Ela é diversão, gente. E como disse, Jamil está dizendo aqui isso. Só quem mandou ela subir, né? Você subiu porque queria alguma coisa, segundo Jamil. E Dayana Oliveira está dizendo aqui: já sei quem vai subir. Olha aí, tem muita gente. Muita gente está na expectativa, viu? Porque aqui em São Bentona, como eu falei, tem muitas mulheres lindas. Que gostam de beijar cantor, cheirar cantor. Você vê, quando Gabriel Dinizinho para aqui era um sucesso. Era uma fila do tamanho do mundo. Ele tem fãs em todo canto. O pessoal chega, dá abraço, beijo e tal. Só que Túlio Milionário, o beijo dele não é um beijo, né? É um beijo mesmo. Então, e Fábio Júnior, acho que ele copiou isso de Fábio Júnior. Fábio Júnior já fazia isso. Era? Fábio Júnior, todo show, ele beija uma fã. Não numa música, mas beija uma fã. Tinha também uma coisa engraçada antigamente, que era a banda, esqueci o nome da banda agora, que tocava essas músicas, essas cumbia, as músicas Capim Cubano. E aí ele não beijava, ele botava a menina sentada e derramava tequila na boca dela, rodava a cabeça dela. Quer dizer, são brincadeiras que os cantores fazem. Se você não pode fazer, se você tem compromisso, não vá. Se vai, pode ter certeza. Na segunda-feira os vídeos estão rodando todo canto, segunda, terça-feira. Então, evite. Nadinho, a gente está chegando ao final, são uma hora da tarde, né? Chegando ao final do nosso programa. Tem momento de nostalgia aí, Festa da Galinha, Nadinho? Não? Não, mandando aqui já parar. Mas a gente volta a qualquer momento, tem mais imagens, tem entrevistas. Quero agradecer aqui, a gente esqueci até dos patrocinadores. Pois é, eu ia falar nos patrocinadores também, que a Feira Livre de São Bentona vai ser amanhã. Amanhã. Né, gente? Geralmente acontece no sábado, mas por conta da programação da Corrida da Galinha, vai ser amanhã, sexta-feira, viu? Hoje já tem a feirinha, que sempre antecede a feira grande.
E amanhã é a feira livre de São Bento do Una. Pois é, eu tenho que me lembrar dos patrocinadores lá do rádio, porque senão a gente não escapa, né? Quero lá o meu, em nome de Darito Confecção, para comprar sua roupa lá, seu short, a camisa de ir para a festa da galinha, só Darito Confecção, na frente de Cavalcante, na Joaquim Nabuco, menor preço da cidade, e aqui a loja mais barata. Só aqui você compra a peça e já faz a revisão e já coloca as peças aqui em Doutor Show, do lado da TV SB Una. Brigadão, amanhã a gente está de volta. Esse programa vai ficar gravado aí nas redes sociais da TV SB Una. A gente vai estar ao vivo daqui a pouquinho, à noite. O Naldinho já prometeu que toda noite a gente vai estar entrando ao vivo com programação. E vai para o YouTube, Motinha Entrevistas no YouTube. Coloca aí, Motinha Entrevistas lá no YouTube. Você está vendo esses programas, a gente está baixando e já publicando. Como também nas redes sociais, tanto no YouTube da TV SB Una, como nas páginas do Facebook, do Instagram, do WhatsApp. Não pode perder, são programas exclusivos. 1 hora da tarde, mais 5 minutos. Beijo no coração. Até daqui a pouquinho na Feira da Avicultura. Até mais tarde, a qualquer momento estamos entrando ao vivo. E a TV SB1 é a TV da Corrida da Galinha, a TV oficial da Corrida da Galinha, TV SB1. Sexta, sábado e domingo à noite a gente vai estar transmitindo tudo de melhor acontece, os eventos, entrevistas, comerciais, shows exclusivos. E no domingo à tarde estaremos lá do Galeódromo trazendo do início, a partir das 2 da tarde até 5, tudo o que de melhor vai acontecer, com entrevistas, brincadeiras e muita risada. Só a TV SB Una traz pra você. Obrigado, até daqui a pouco.